ver como é que o projeto está andando. O que é que se pretende nesse senso? Bem, este é um projeto financiado pela USAID e que está a ser implementado pela Chemionix, que é um projeto para a adaptação às mudanças climáticas. A ideia é protegermos os munícipes e a cidade de Quelimane de eventos extremos como cheias e ventos. E neste caso em concreto, o que nós estamos a fazer é preparar esta zona para a reprodução destas árvores, portanto, em inglês é mangroves, em português é mangal. Portanto, a ideia é que nós consigamos recolher as sementes, plantá-las e podermos aumentar a quantidade dos mangais, porque o mangal protege os munícipes e protege a nossa cidade. Portanto, esta é uma parte do projeto. A segunda fase, o que nós pretendemos é utilizar o mangal para a produção, por exemplo, de mel, que é para que aquelas pessoas que andam a cortar o mangal para fazer lenha poderem ter fontes alternativas para a sua própria sobrevivência. Bom, a questão fundamental, mesmo agora que nós estávamos ali, encontramos vários sítios onde estão a produzir carvão com base no mangal. Então, a ideia, o que nós estamos a fazer é trabalhar com essas pessoas. E a questão do mel, outras alternativas, é exatamente para dar uma saída para essas pessoas. Porque ao cortar o mangal, nós estamos a prejudicar a nós próprios. Porque é no mangal onde, por exemplo, o camarão se reproduz. Hoje nós dizemos que o preço do peixe aumentou. O preço do peixe aumentou porque agora há cada vez menos peixe. E há cada vez menos peixe porque nós cortamos o mangal. Porque é no mangal que o camarão se reproduz, é no mangal que o peixe se reproduz e é lá onde, portanto, onde nós, é esse mangal que nós devemos preservar se nós quisermos ter mais peixe, se quisermos ter mais camarão para os nossos filhos e para as futuras gerações. Se nós continuarmos a cortar o mangal, vamos aumentar a erosão, vamos, como vimos, aquela ponte, a ponte que vai para o Madal, desabou e mais pontes irão continuar a desabar se nós continuarmos com esta velocidade do corte dos mangais. Thank you very much for the chance to talk about the project. I work for USAID, and so I have the chance to see projects all over Africa. And this, for me, is one of the most original, because Mozambique is very, very vulnerable to climate change. So many of the cities are just along the coast. And as climate change happens over the next 5 and 10 and 15 and 50 years, the seas will rise, there will be more strong storms, more floods, more droughts, all of those kinds of things. This kind of project, working in Mozambican cities that sit near the coast, are so critical for protecting populations over the next few years. Because as the seas rise, if the cities are not protected, people will be impacted. There will be floods that take away houses and bridges. More people will get sick than they have to. Agriculture will be ruined. And so projects like this are trying to protect the cities now so that when the floods come later, they will already have the protection they need. I am very happy to see the partnership with the mayor and with all of the communities here making such efforts together to protect the city here, Quelimane, from what might happen in the future due to climate change. Yeah, Tegan diz todo, mas sim, temos sorte de trabalhar aqui no Quelimane, trabalhar com o Sr. Arujo e comunidades aqui. E comunidades estão muito vulnerabilidade a mudanças climáticas, e isso é porque estamos aqui trabalhar no áreas de Carlos Quintela falar e também Presidente Arujo falou. As costeiras, a mudança climática financiada por USAID procura ter impacto em várias áreas. Uma área é especificamente a área nas comunidades, nas áreas no campo. Como falava o presidente, a área da recuperação do mangal é fundamental para esse projeto, já que reduz a vulnerabilidade da cidade de maneira significativa, dando alternativas econômicas. Tem outras áreas de intervenção, estamos vendo agora nesse momento do desenho de casas resilientes que possam
resistir melhor às tormentas e às mudanças climáticas, é outra intervenção. E com o município estamos trabalhando no desenvolvimento de certas ferramentas de planificação. Temos feito um mapa de vulnerabilidade, onde o município agora pode ver onde são as áreas mais críticas e em risco do efeito das mudanças climáticas. E essas ferramentas estão sendo utilizadas de muitas formas pela equipe técnica do município. Então é um processo que tem duas frentes. Uma frente que é as ferramentas de trabalho e planejamento com planificação com o município, e a outra que é o trabalho com as comunidades para procurar alternativas que reduzam o risco delas da mudança climática sem tirar a comida da mesa, sem retirar opções econômicas, mas dando novas opções econômicas para que possam ser sustentadas. As áreas em que nós vamos trabalhar são vulneráveis ao efeito das mudanças climáticas, porque nós estamos a assistir nos últimos anos a um acelerado degelo e a subida do nível do mar. Com isto, nós teremos problemas de saúde e Quilimane, o município de Pemba, nós trabalhamos e não fogem à regra. Então, o que o projeto pretende hoje é, em colaboração com o município e a comunidade, ajudar a restaurar o mangal que melhora a proteção da comunidade. Alinhada à restauração de mangal são os benefícios, os serviços que o sistema de mangal vai fornecer à população. Falamos da produção de mel, falamos da melhoria na produção do peixe, do camarão, e isso pode ser usado como alternativa de renda para a população. E o que a USAID está a fazer ao nível de Moçambique e em todos alguns outros países em África, onde o projeto ainda está sendo implementado, é exatamente ajudar a proteger a população aos efeitos da mudança climática. Porque com as mudanças climáticas teremos fenômenos de seca prolongada, a afetação na agricultura, e é preciso preparar as comunidades para a mulher lidar com esses eventos. E daí que nós estamos aqui em Quilimane, também em Pemba, com uma atividade similar, que é para ajudar as duas cidades costeiras a melhor se prepararem, inclusive os residentes, para responderem positivamente aos efeitos das mudanças climáticas.